Sejam bem-vindos ao canal Universo Surpreendente. Se você gosta de vídeos como esse, inscreva-se e não esquece de deixar o gostei, que assim você dá aquela força pro canal. Caramba, parece que tem alguém aqui que tá com pressa. Bom, vamos ver. O Brandon aborda essa garota e pergunta qual o nome dela. E depois que ela fala pra ele que o nome dela é Sofia, ele fala que ela é muito linda. E ela fala que já sabe disso. Gente chegando em mim falando que não gosta de mim é porque eu tô cara de metida. Ele fala que é claro que ela sabe disso e diz que ela fica ainda mais linda com esse vestido preto. Já ela diz pra ele que não dá pra dizer a mesma coisa sobre a roupa dele. E fala que ele deveria tentar usar outra roupa e de vez em quando seria bom cortar o cabelo. E mesmo depois de tudo isso, ele tenta pegar o número dela, mas é claro que não deu em nada. Ele pede desculpas por incomodar e diz que vai embora, mas fala que tá difícil de parar de olhar pra ela. Ela se aproxima do carro e fala pra ele: "Meu Deus, é esse que é o seu carro?" E depois que ele fala que já está indo embora, ela fala que só gostaria de dizer que gostou muito do carro dele. E assim que ele sai do carro, ele fala que ela é uma interesseira e que ele tentou conversar com ela, mas ela não deu nenhuma chance. Ela fala que não é uma interesseira e diz também que gostou dele. Ele fala que também gostou muito dela e que realmente é uma pena porque ela faz exatamente o tipo dele. E quando ele fala pra ela que ela pode entrar no carro, ela não perde tempo e entra rapidinho. Mas ele fala pra ela que tem uma condição, e fala que eles vão ter que ir pra casa dele. E quando ela aceita, ele pergunta se ela tem certeza que quer ir pra casa dele. E ela fala pra ele que ela tem certeza. E esse vídeo termina com ela pedindo pra ele acelerar. O Nair Price vai caminhando na direção dessa garota, e quando ele chega, ele fala pra ela: "E aí, linda, como vai?" Ele elogia a roupa dela e fala também que ela é do jeitinho que ele gosta. Em seguida, ele pergunta o nome dela, mas ela fala que realmente precisa ir. Bom, e ele ainda faz mais uma tentativa, mas ela diz pra ele que está no telefone. É, mas e agora, depois de ver o carro, o que, que você acha? Não sei, acho que tá mais fácil de pegar, né? Sim, claro, mas assim, o que, que você acha que ela deve dizer? Desculpa. E com medo de não dar tempo, ela volta correndo, e quando ela chega, ela pergunta: "Uma pergunta, é seu carro?" E quando ele fala que ela viu ele dentro do carro, ela fala que só está perguntando. Ele pergunta se ela resolveu dar uma pausa no telefone para falar com ele, e ela diz que com certeza. Ela fala o nome para ele, então ele pergunta se ela tá falando o nome verdadeiro. E ela diz para ele que esse realmente é o nome dela. Ele se apresenta e fala que é um prazer conhecê-la. E em seguida pega na mão dela e fala que acha que vai chamá-la de gotas de chocolate. E pra quem não queria nem parar pra falar com ele, bom, agora ele já consegue o número de telefone. E dá pra perceber que as coisas continuam progredindo pra ele quando ele fala pra ela que vai ser mais confortável eles conversarem dentro do carro. E dentro do carro ele começa perguntando se ela tem namorado, e ela fala que não. Então ele faz uma pergunta mais delicada e pergunta o que ela seria capaz de trazer para a mesa. Em outras palavras, ele quer saber se ela trabalha, e se caso aconteça um relacionamento, se ela não está pensando que vai contar com o dinheiro dele. Ela fala que não gosta desse tipo de pergunta, e fala também que para quem tem um carro como esse não deveria estar se preocupando com esse tipo de coisa. Então ele pergunta o que ela quer dizer com isso e fala que ele trabalhou muito para ter esse carro. Então ele fala que ela só voltou para falar com ele depois que ela viu o carro e que ela nem merecia estar ali com ele. E rindo, ela pergunta se ele acha que ela não é digna de estar dentro do carro. Ele fala que tentou chamar a atenção dela, mas ela continuou andando. E depois que ela fala que estava numa ligação importante, ele fala que não acredita e que se for verdade, depois de ver o carro, ela desligou na cara de alguém. Ela fala pra ele que é a pessoa que estava do outro lado que desligou o telefone.
E depois disso ele resolve deixar a pegadinha e o orgulho de lado e sai com o carro indo pra sabe-se lá onde fazer sabe-se lá o quê. Vamos começar esse vídeo com o Nate abordando essa garota e falando pra ela. E aí, linda, como tá o seu dia hoje? Ele fala que o nome dele é Nate e tenta se apresentar, mas ela se recusa a apertar a mão dele. Ele pergunta se ela tem namorado ou algo do tipo, e ela diz a verdade e fala que não. Em seguida, ele pergunta pra onde ela está caminhando, e ela até pensa em responder, mas depois acaba desistindo. E ele ainda tenta pegar o número dela, mas de uma forma educada, ela deixa claro que não está interessada. Mas quando ela vê ele se aproximando do carro, não demora muito até ela mudar de ideia e perguntar se o carro é dele. Ele responde dizendo que a chave do carro está na mão dele, pergunta por quê. E ela já volta dizendo o nome pra ele. Ele fala que gostou muito da roupa dela e que ela é muito linda. Então ela pergunta novamente de quem é o carro, como quem não quer deixar nenhuma dúvida. Ele diz que sim e fala que a chave está na mão dele e pergunta se ela quer ver por dentro. E dentro do carro, Nate fala pra ela que lá fora tá muito frio e pergunta por que ela não está usando o casaco. Ela fala que não sabe e depois diz que saiu de casa rápido. Ele fala pra ela que ele ainda não tem nenhum plano pra mais tarde, que eles deveriam fazer alguma coisa. E depois que ela fala que com certeza ele pede o número dela. Então ele fala pra ela que ele tem uma cobertura uns 10 minutos dali que ela ia gostar de conhecer. E ela acaba concordando em conhecer a cobertura dele. E quando de repente ela recebe uma ligação, o Nate acaba descobrindo que ela tem sim um namorado. E lembra lá no começo quando eu falei que ela disse a verdade? Pois é, até eu fui enganado. Afinal de contas, não faz nenhum sentido uma garota mentir dizendo que não tem namorado, não estando interessada. Não, nada a ver, irmão. E nesse momento, o Nate fala pra ela que ele tá procurando uma garota sincera e fiel e que ela não tá parecendo essa pessoa. E quando ela pergunta por que ele está dizendo isso, ele fala que ela tá querendo trair o namorado com um cara que acabou de conhecer na rua só por causa do carro. E ela fala que não tá feliz com o namorado. E o Nate fala pra ela que ele acha melhor ela pegar as coisas dela e sair do carro. Ela fala que não dá pra acreditar no que está acontecendo. Já ele fala pra ela que ele também não está acreditando que ela tá jogando fora 4 anos de namoro só por causa de um carro. Não vai esquecer de deixar o gostei e nem de se inscrever no canal, porque assim vocês não perdem os vídeos novos aqui do canal. Obrigado por assistir o canal Universo Surpreendente e até o próximo vídeo.